Olá, bom dia. Oi, galera. Bom almoço para vocês. Eu vou aqui me alimentar, né? Vou almoçar no horário certo. Me acordei cedo. Eu e a Raquel fizemos um almoço abençoado. Frango, macarrão, arroz, feijão e um purê abençoado. E é desse jeito, dessa maneira. Aqui é meu almoço simples e gostoso. E agora eu digo para vocês, um bom almoço. E vamos que vamos. Vamos com todo o gás, com todo o pique. E se alimentando no horário certo. Se acorde cedo, faça seus afazeres cedo. Para terminar cedo, almoçar cedo. Dormir cedo, tudo cedo. Tchau. Beijo, bom almoço para vocês. Tchau. Fui.